porque eu tenho que anunciar uma coisa boa, gente. Quando eu falo que o título de capitalização MS Cap está premiando, e está mesmo. E aqui em Três Lagoas, quem acredita ganha. Não é mesmo, Cleito? Fala, Israel. Muito bom dia aqui a toda a cidade de Três Lagoas. E quando eu apareço por aqui, Israel, é porque Três Lagoas teve um ganhador. E eu já estou aqui, ó, no Jardim das Américas, inclusive ao lado dele. É o Everton Lohan, que levou uma moto no terceiro prêmio. Everton, fala um pouco da emoção aí, como é que foi ganhar no MS Cap? O pessoal aqui de Três Lagoas conheceu um pouco dessa emoção. Rapaz, é emoção demais, não tem como explicar não. Não tem como, por palavras, não tem como falar, é muita emoção. Mas traduz uma coisa pra nós aqui que você me falou nos bastidores, você tava até trabalhando na hora quando recebeu nossa ligação, como que foi? Eu tava trabalhando lá e do nada eu recebi uma ligação, logo domingo, né, difícil receber ligação, né? A mulher falou, você foi contemplada com o prêmio da moto. Eu falei, nossa, eu fiquei, falei pra ela, sério mesmo, dona? É sério, parabéns, eu... Fiquei sem chão no momento, assim, fiquei meio, sabe... Mas trabalhou até mais feliz no domingo? Hoje trabalhei até feliz, até mais feliz, já rodei a coca pro pessoal, já minha conta aí, pessoal. Então, ó, você viu a alegria do Everton aqui traduzida, e a alegria que eu também quero trazer pra você aqui de Três Lagoas. Essa semana, inclusive, o Everton já me falou aqui, ó, que ele já garantiu da premiação de 300 mil, já comprou a sua? Já comprei, já. Já comprou a dele, e eu convido você aqui de Três Lagoas também a já adquirir. No quarto prêmio tem 300 mil reais te aguardando. Será que eu volto pra Três Lagoas, Israel? Já garantiu a sua? Já garante aí, Israel, porque tem prêmio em dinheiro para começar o mês de dezembro, ou melhor, finalizar o ano aqui de 2023 e começar 2024 com o pé direito aí calibrado. Israel, quero voltar logo aqui para trazer a sua camiseta, ó. Mais uma camiseta que eu trago para Três Lagoas, tá faltando a sua, hein? Grande abraço para você, a toda a cidade de Três Lagoas e até a próxima, Israel. Valeu, Cleito. Eu falo, quem acredita ganha, certo? Eu acredito também, vai chegar a minha hora, tenho fé. Ô, meu Deus, me ajude. MS Cap, ó, o sorteio ao vivo aqui na sua TVC HD, canal 13.1, domingão às 9 da manhã.